hoje? Hoje eu vim ensinar vocês a fazer um slime de farinha de trigo e óleo de cozinha. Gente, e água também que vocês vão precisar. E, gente, essa é uma slime super fácil, que vocês vão usar só 2 ingredientes. Então, se vocês já gostam desse tipo de slime, já deixa o seu likezão aí. E se inscreva no canal e bora lá. Vai. Gente, agora eu vou colocar um pouquinho de água aqui dentro do pote. Ó. Vou colocar só isso mesmo. Não, vou colocar mais um pouquinho de água. Então, gente, coloquei um pouquinho de água. Gente, o tanto de água que vocês colocarem vai ser o tanto de slime que vocês vão querer. Então, não tem problema o tanto de água que vocês colocarem. Vou colocar, gente, uma colherzinha de óleo. Uma colherzinha de óleo. Gente, vai ficar uma slime bem brilhante, né? Olha aqui. Vai. Tá toda brilhando, gente. E agora é só jogando farinha aos pouquinhos. Gente, farinha de trigo mesmo, tá? Peraí, deixa eu jogar a farinha. Ficou bem. Quem nunca fez uma sujeirinha, né, gente? Na hora de fazer slime. Olha aqui. Eu derrubei farinha em cima da minha cama. Ai, gente, sempre que eu vou fazer slime assim, eu faço sujeira, velho. Nossa, não dá pra fazer slime sem fazer sujeira. Se vocês também fazem sujeira, gente, quando faz slime, comenta aí embaixo, gente, porque sempre faz sujeira na hora de fazer essas coisas assim, slime. Nossa. Gente, então, tem que colocar na farinha, misturando bastante, pra não ficar com muito pilotinho assim, ó. Igual tá a minha, tá vendo? Porque a slime fica ruim no final. Ixi. Vai ficar uma slime bem brilhante, bom é isso, né? E ela não gruda por causa do óleo, faz ela não ficar grudenta. Então, gente, eu volto quando tiver na consistência ideal, porque tem que deixar numa consistência assim, não até ela desgrudar do fundo do pote. Eu volto quando tiver na consistência ideal que a gente precisa. Então, gente, quando a slime de vocês tiverem assim, ó, nessa consistência assim, meio desgrudando do pote, assim, meio assim, né, bem grossinho assim, vocês vão colocando farinha até ela ficar assim. De pouquinho em pouquinho vai colocando farinha. Quando ela estiver assim, o que vocês vão fazer agora? Vou deixar ela de lado. Vão pegar o óleo dentro de um pote. Vão jogando farinha de trigo aos poucos dentro desse óleo aqui. E misturando. Gente, como eu não tenho colher aqui agora nesse momento, nada pra misturar aqui nesse momento no quarto aqui, vou misturar com o dedo. Então, vou misturar aqui com o dedo aqui mesmo. Essa farinha aqui. Esse óleo. Tem que ficar numa consistência grossinha aqui, que esse daqui vai ajudar a nossa slime a ativar. Vou comer um pouquinho de farinha aqui. Ui, coloquei muito. Mas não tem problema, tem que ficar numa consistência bem grossinha. Gente, tô derrubando farinha por toda a cama. A produção tá mexendo aqui nas coisas. Gente, então tem que misturar com... Ai! Gente, e quando ficar nessa consistência assim, o óleo e a farinha, vocês vão voltar com a slime aqui e vai jogando ele aos pouquinhos, que a nossa slime vai ativar. Gente, eu vou mexer nela com a mão mesmo, que eu acho um jeito mais fácil de misturar. Mas, gente, ela tá boa, hein?
gente. Então eu coloquei só um pouquinho, já ativou, ela tá um pouquinho oleosa ainda. Mas eu vou misturar bem aqui, pra não ficar oleosa assim. Mas, gente, ela tá boa. Olha aqui, bem encharcando. Gente, aqui tá meio sujinho aqui, ó, porque eu derrubei farinha, olha. Ai, gente, eu derrubei farinha por toda a cama. Derrubei aqui, derrubei aqui. E a minha cama está suja. Então, gente, olha como que ficou. Esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!